Porto de Mós é uma vila sede de concelho que pertence ao distrito de Leiria e localiza-se numa área montanhosa em pleno Parque Natural das Serras de Aire e Candeeiros. Nesta vila, entre Leiria e Alcobaça, há história milenar. Há artesãos e mercados, há festas e romarias, há natureza e encantos, como por exemplo as famosas grutas de Miradaire, as maiores do país e distinguidas como uma das 7 maravilhas naturais de Portugal em 2010. Quem visita esta terra não pode deixar de passar no famoso castelo que serviu de refúgio aos portugueses após a Batalha de Aljubarrota. Com traços do estilo gótico e renascentista, o Castelo de Porto de Mós está classificado como Monumento Nacional desde 1910. Não é à toa que Porto de Mós se chama assim. Em tempos, houve no alto das colinas uma imensidão de moinhos, dos quais quase não restam vestígios, mas ainda há alguns que resistiram e podem ser visitados. Porto de Mós também é um lugar que nos leva à pré-história. Em Alcaidão da Serra pode visitar um mirador jurássico. Em São Bento, uma praia do mesmo período. E na Serra de Aire, há pegadas de dinossauros na povoação de Bairro. Estas pegadas são de saurópodes e encontram-se preservadas há mais de 175 milhões de anos. Em praticamente todo o concelho, é possível percorrer trilhos, praticar desportos radicais ou de natureza, como escalada ou BTT, e apreciar a paisagem serrana de cortar a respiração. Porto de Mós, uma terra de história, natureza e encantos.